No Saber Direito desta semana, você aprende sobre direito religioso. O advogado especialista na área, Gilberto Garcia, fala sobre as obrigações legais das igrejas, o estatuto da organização religiosa, a igreja como pessoa jurídica, suas implicações tributárias. Tudo isso e muito mais você acompanha no Saber Direito. Olá, chegamos ao nosso quinto e último encontro. Um tema tão vasto, um tema tão importante, um tema tão relevante, o direito religioso. Ou seja, de que maneira o cidadão brasileiro exerce a sua fé respeitando a lei no Brasil. Eu sou Gilberto Garcia, sou mestre em direito, professor universitário, pesquisador e especialista do direito religioso e a sua relação das leis da igreja com o Estado, com o cidadão brasileiro no exercício da sua fé. Nesta quinta aula, vamos tratar de um assunto relevantíssimo que tem a ver com a questão trabalhista, a legislação trabalhista e as igrejas, enfatizando sempre que quando falamos de igrejas, quando focamos igrejas, estamos dizendo igrejas das todas as confissões de fé, sempre ressaltando, seja ela católica, seja ela evangélica, seja ela muçulmana, seja ela judaica, seja ela oriental, qualquer vertente religiosa é onde o vocábulo igreja ao qual me refiro está trazendo, ou seja, esse ministro de confissão religiosa é de qualquer igreja, qualquer confissão religiosa. É deste assunto que tratamos neste quinto e último encontro do direito religioso. Qual é a relação que existe da lei brasileira com o exercício da fé ou dos ministros de confissão religiosa? Não existe no Brasil nenhuma lei que regulamente que tenha algum tipo de interferência nesse exercício. Não existe. Inexiste. Isso quer dizer o quê? Que a igreja, dentro da sua conveniência, dentro do seu estatuto, dentro dos seus dogmas, é que estabelece qual o formato. Quem é que diz se alguém deixa de ser coroinha e passa a ser padre? De padre vai para bispo, de bispo para arcebispo, de arcebispo para cardeal, ou de cardeal a papa, na hierarquia católica romana, que é a mais conhecida da população brasileira. É o Código Canônico, lá estão adstritos, lá estão regulamentados, lá estão especificados qual é o formato, de que maneira alguém se torna um religioso com um compromisso eclesiástico, como já explicamos em outras aulas, um associado eclesiástico. Do mesmo jeito, é lá no seu estatuto da Igreja Evangélica que existe também o regulamento de alguém que é evangelista e que vira presbítero e que passa para diácono e que chega a pastor e que em algumas igrejas vai a bispo, em outras vai para apóstolo, é a igreja nos seus documentos que dirá qual é a formatação. Ou seja, esse vínculo de fé está exatamente regulamentado na separação igreja-estado que a Constituição estabelece. Aí o Estado não intervém e não pode regrar obrigatoriamente. Então, por isso, não existe lei no Brasil que delimite, que regramente, que crie critérios e nem pode existir. Vamos deixar claro isso. A laicidade do Estado, que colocamos lá no artigo 5º, inciso 6º, no artigo 19, inciso 1º da Constituição Federal, do nosso primeiro encontro, que estabelece a laicidade do Estado, impede as autoridades públicas, aos poderes da República, dizerem quais são os critérios para alguém ser uma balorixá, ser um nhalorixá, ser uma mãe de santo, ser um pai de santo, ser um bispo, ser um rabino, ser um sheik, uma sacerdotisa, uma monja. Não, não, de forma nenhuma, de jeito nenhum. O Estado é laico e, desta forma, então, não existe qualquer regramento legal com relação ao vínculo trabalhista entre esse religioso
e uma igreja. Ele não é empregado da igreja, ele não exerce uma atividade laborativa, ele não é um trabalhador no sentido jurídico da expressão, no sentido da consolidação da lei do trabalho. Não, não. Ele é um obreiro, ele é um missionário, ele atua em proposição do exercício da sua fé. É como que uma missão de vida. É interessante lembrar que no direito do trabalho há algumas questões importantes, especialmente aquilo que Karl Marx chamava de mais-valia. Lembra disso, meu estudante de direito, meu colega professor? Vamos lembrar então. Marx colocava a percepção de que o confronto entre o capital e o trabalho tem a ver com a vertente de que, por mais que o empregado receba, ele sempre entende que recebe menos que merece. O empregador, por menos que paga, entende que paga muito. Repito, o empregado, por mais que receba, sempre tem a percepção que ganha pouco. O empregador, o patrão, por menos que pague, acha que paga demais. Isto é o que Karl Marx, sinteticamente, na sua obra, coloca como mais-valia. Ou seja, há um conflito de interesses objetivo, claro, a famosa e colocada luta de classes, que depois progrediu e chegamos ao século XXI numa ideia de parceria em capital e trabalho, mas que na sua essência permanece a mesma. Nesta linha, com relação à igreja, não existe essa disputa, este embate. Não, não. Porque o obreiro, o ministro, o religioso, ele ali completa a sua fé, ele ali exerce a sua fé, ele tem na igreja, no espaço religioso, o espaço onde ele vai literalmente cumprir a sua missão de vida. Então não há aí um embate de interesses. Não, não. O interesse da igreja é o mesmo interesse do obreiro: aumentar, arrebanhar, crescer, propagar, divulgar, orientar a sua comunidade religiosa, o seu carisma, divulgar de que maneira ele será acrescentado, crescido. Ou seja, toda a perspectiva que sustenta, que dá base ao direito do trabalho, não se aplica a esse religioso. E é interessante perceber isso, porque essa atividade religiosa, ela é fruto da vocação. Alguém que lá na sua infância, ou em algum instante de vida, não importa qual seja, entende-se chamado, entende-se orientado, entende-se direcionado por sua divindade, o seu objeto de fé. E a partir daí, então, passa a ter o que se chama de um relacionamento mais próximo, mais íntimo, e quer dedicar a sua vida. E alguns fazem voto de castidade, outros votos de pobreza, outros votos monásticos, e cada um adota essa forma como a sua modo de vida. A partir disso, ele se torna um sacerdote. Ele traz para si o comprometimento com a sua fé de maneira integral. Todos os outros cidadãos, de um jeito ou do outro, também têm esse envolvimento. Mas ele não é direcionado, ele não é específico e nem integral ao tempo de dedicar vida, família, tempo, bens, talentos, para exercê-lo dentro da sua vertente religiosa. E é bom que assim seja, mas essa atividade é vocação, é fruto da vocação, é fruto da percepção objetiva voltada para o reino de Deus. Essa ótica é fundamental, seja na visão religiosa evangélica, seja na visão muçulmana, seja na visão judaica, seja na visão direcionada para quaisquer tipo de religiões orientais. A percepção mais importante é de que essa atividade é fruto. E mais ainda, a legislação trabalhista nacional pressupõe alguns pré-requisitos para que alguém seja considerado empregado de alguém. Está dentro dos manuais de direito do trabalho. São 5 pré-requisitos que vão consubstanciar, que vão caracterizar, que vão demonstrar que alguém é empregado de alguém.
E vale lembrar que a nossa consolidação da Lei do Trabalho, nos seus artigos 2º, parágrafo 1º e artigo 3º da CLT, dizem lá quais são as características que tem o empregador, quais são as características que tem o empregado. CLT, artigo 2º, parágrafo 1º e artigo 3º, especifica isso. Os doutrinadores ensinam isso demonstrando de maneira objetiva que são 5 características, 5 elementos, 5 pré-requisitos que demonstram que alguém é empregado. Primeiro, subordinação. Alguém, para ser entendido como empregado de alguém, é subordinado. Alguém manda, alguém obedece, alguém determina, alguém cumpre, alguém diz como tem que ser feito e o outro vai e faz. Então, há uma subordinação hierárquica. Segundo, há que ter habitualidade. A prestação de serviço tem que ser habitual, constante, contínua. Daí, habitualidade e não eventualidade. Terceiro, pessoalidade. O serviço prestado tem que ser prestado pelaquela pessoa que foi contratada. E só ela pode prestar o serviço porque ela foi contratada com o que nós chamamos de as nossas idiosincrasias. Ou seja, tudo aquilo que compõe quem você é. Seu jeito, sua forma de falar, sua forma de expressar, seu jeito de se comunicar, seu jeito de agir, seu jeito de se relacionar. Isso que tudo compõe quem você é. Quando você é contratado, é entrevistado, isso tudo traz para o empregador, para o contratador, para o seu patrão, uma série de características que vão ajudar você a exercer a sua atividade. Seu temperamento, os seus valores, sua forma de ver a vida, de exercitar a vida. Isso tem a ver com aquilo que chama-se de um conjunto que faz você ser o que você é. Então, quando contrata você, a pessoalidade tem a ver com isso. É você que eu quero trabalhando para mim da forma como você é, porque a atividade que eu tenho vai ser exercida, vai ter uma vantagem quando você exercer do jeito que você sabe exercer. E por isso contratei você, pessoalidade. A onerosidade, outro item importantíssimo que tem a ver justamente com a questão do pagamento. Onerosidade vem de ônus. Ônus é o pagamento. É oneroso, custa alguma coisa, especialmente pecuniariamente, financeiramente. Alguém paga para alguém que recebe. Então, ou seja, quem presta serviço na expectativa de receber o pagamento. E aí, por isso mesmo, é uma contraprestação, é uma contrapartida. É interessante que temos tido já decisões do TST, que Tribunal Superior do Trabalho, que tem entendido que o empregado tem direito de trabalhar. Ou seja, a empresa não pode contratar o empregado e deixá-lo num canto um mês inteiro, como algumas já fizeram, e ele ganhou um processo por assédio moral, porque faz parte do direito do trabalhador exercer o seu trabalho e é em função de exercer o seu trabalho que ele recebe. É uma contrapartida, é uma contraprestação. É obrigação do empregador que ele trabalhe, que ele tenha o que fazer. E a partir disso, ele recebe condignamente, porque prestou um serviço. Não lhe foi dado como presente, como prêmio, como vantagem. Não, não, não. É obrigação estabelecida à luz de uma contraprestação. Por isso, onerosidade. De igual maneira, o princípio da alteridade. Ou como os mexicanos chamam, alteridade. A pergunta do princípio da alteridade é: quem ganha com o serviço prestado? A quem beneficia o serviço que é prestado? Quem é beneficiado é quem tem que arcar com as consequências do registro, as consequências do pagamento. A alteridade tem a ver com o benefício. E aí percebemos que, por meio religioso, de qualquer confissão, ele não é subordinado. Não juridicamente, até porque se o seu chamamento de vida tem a ver com a sua atividade religiosa, a sua subordinação não é jurídica, é espiritual. Ele não atendeu o chamamento da igreja, da instituição religiosa, ele atendeu aquilo que ele
soube como sendo da sua vida, a sua proposição de vida. Aí é que vem uma pergunta que chama a atenção. Existe lei regulamentando a atividade de ministro de confissão religiosa? Interessante. A única lei que nós temos trazendo até essa nomenclatura, ministro de confissão religiosa, é a lei da Previdência Social. Ela não regulamenta a atividade. A lei 8.212 de 1991 vai dizer, 8.212 de 1991, vai dizer que o ministro de confissão religiosa, e aí essa expressão é trazida para o mundo jurídico, é um contribuinte individual para efeito previdenciário. Ela não regulamenta, não diz como ele vai exercer essa atividade. Ela diz tão somente que ele ministro, e quem declara ele ministro, como já vimos em nossos encontros anteriores, é a sua igreja. Então é uma autodeclaração, declarou, não há pré-requisitos para isso. Declarado, ele então se inscreve e aí passa a ser reconhecido como ministro no sentido previdenciário, para usufruir benefícios previdenciários. De novo, precisamos alinhavar. Isso vale para Babalorixá, isso vale para Ilhéu-Lorixá. Na Bahia, tivemos vários problemas, onde várias mães de santo, durante vários anos da sua vida, atuaram religiosamente, mas nunca haviam recolhido a contribuição para efeito previdenciário. E aí não puderam usufruir do direito que elas possuíam de serem reconhecidas e se aposentarem, ou seja, receberem o benefício, porque eram, de maneira objetiva, sacerdotisas e teriam o direito, desde que tivessem contribuído. Vamos lembrar sempre que há dois princípios que regem a visão previdenciária nacional. Você precisa contribuir e exercer a atividade para a qual contribuiu. Você precisa exercer a atividade e contribuir. Sou advogado, contribuo como contribuinte individual para a Previdência Social. Quando completar o tempo de contribuição, eu vou precisar juntar num X processo a prova de que advoguei durante todo o tempo. Já cheguei a 30 anos advogando. Então, vou precisar juntar comprovantes, processos, sentenças, publicações, petições, documentos que comprovam que eu exerci a atividade da advocacia. Mas também tenho que provar que contribuí, que recolhi com meus carnês. Não adianta só recolher o carnê e não exercer a atividade. Não adianta só exercer a atividade e não recolher o carnê. É um binômio e eles são cumulativos. Tem que ter um e outro. E, infelizmente, elas tiveram dificuldade com relação a isso. Então, temos orientado você, ministro religioso, em que pese não ter lei lá regulamentando a sua atuação, você precisa, lá na sua instituição, lá na sua igreja, lá no seu centro espírita, lá na sua sinagoga, lá no templo católico, lá no espaço oriental, qualquer seja ele, ter documentos que a instituição nomeou você, declarou você como ministro. Esse documento você dá entrada na Previdência Social e passa então a recolher o seu carnezinho. E aí pode ser que a igreja recolha, você recolha, isso é uma questão de economia interna da instituição. O que importa é você, ao longo da vida, recolher, até para ter benefícios. Imagine se há um acidente com esse ministro, numa viagem, em alguma coisa, a Previdência vai resguardá-lo, ele vai ter o benefício do acidente. Se esse acidente incapacitá-lo, ele terá o benefício da incapacitação. Se ele vier a falecer, a família desse ministro está resguardada nesse sentido. Daí a importância de que esses ministros não só recolham, não só acompanhem, não só tenham cuidado, mas cuidem disso também e a igreja acompanhe isso. A igreja resguarde esses ministros para que tenhamos pessoas que exercem a religião, exercem a fé com seriedade, com alegria, mas tem um resguardo social também. É isso que a lei pretende garantir e isso a lei garante.
E garante mais, a Lei 10.170 de 2000, Lei 10.170 de 2000, dá a isenção. Olha que coisa interessante. O valor que as igrejas concedem como sustento, como subsídio, como ajuda, como prebenda, o nome que quiser dar a esse ministro, não incide sobre ele. E aí, foi como eu falei na aula passada, é uma isenção, é um privilégio fiscal, lei federal, e só para eles isso vale. Se uma igreja contrata um engenheiro, um advogado, alguém para exercer alguma atividade, vai ter que recolher o 20% sobre o valor que pagar a ele para efeito do INSS. Para o pastor, para o padre, para o balorixá, para a mãe de santo, para o rabino, para o sheik, para o religioso, para esse não recolhe esse 20%, porque é uma lei específica dizendo isso, dando essa isenção, dizendo que não se considera esse dinheiro como dinheiro no sentido do pagamento, não se considera remuneração para efeito da lei. Interessante que o TST tem algumas decisões e vale a pena comentá-las. Numa delas, um rabino entrou com ação contra a sua sinagoga, e o TST entendeu que aquele rabino, pelas suas características, não era empregado da sinagoga. E se não era empregado, mesmo pleiteando judicialmente, e chegou ao TST, ele não conseguiu vínculo, porque não se encaixou nos pré-requisitos, como normalmente o ministro religioso não se encaixa. Isso para um rabino. Um caso também muito interessante, e quero destacar, tem a ver com assédio moral religioso no ambiente de trabalho. Tenho falado sobre isso em alguns lugares, temos pesquisado, orientado do cuidado das empresas com relação ao assédio moral religioso, que tem a ver com o vínculo que a instituição pode ou não ter, em princípio não tem, e já vou já me aprofundar nisso, mas tem a ver com a empresa, tem a ver com a escola, tem a ver com o condomínio, onde o dono, o proprietário, quer obrigar os empregados a prestar culto. Isso é ilegal. Nada impede que o dono de uma empresa realize suas reuniões religiosas. Nada impede que o dono de uma escola tenha a sua percepção religiosa, até porque temos escolas confessionais e temos escolas que não são confessionais. Confessional é aquela escola que professa uma religião e quem lá matricula o seu filho sabe que ele vai ter uma orientação religiosa, qualquer seja ela, e o Estado, como laico, garante essa possibilidade. Como temos escolas particulares que não são confessionais, que não têm religião nenhuma, são neutras. E temos as escolas públicas que têm que ser neutras, porque a Constituição assim exige. Elas ensinam religião, mas não devem ensinar religião específica dessa ou daquela vertente. Aliás, esse é um tema, inclusive, que está no Supremo Tribunal Federal, entendendo que a Constituição deve prevalecer para que se ensine o ensino religioso, mas não se ensine o ensino religioso de uma religião específica. Estamos aguardando que o Supremo se posicione e que acate a ação que a PGR adentrou, a Procuradoria-Geral da República, e assim pleiteou, para que se adeque isso. Aliás, posicionamento que o Instituto dos Advogados Brasileiros adotou e defendeu na audiência pública realizada pelo ministro Luiz Roberto Barroso, que é o relator desta ADIM, para respeitar todas as vertentes religiosas. Esta é a proposição. E aí, então, eu tenho que entender que eu posso ter uma escola religiosa, eu posso ter que ter uma escola não religiosa, eu posso entender que eu tenho uma empresa, um estabelecimento, um escritório, posso ter culto, posso ter lá uma cerimônia espírita, posso ter lá uma cerimônia do candomblé, mas eu não posso obrigar os meus funcionários a participarem. Eu não posso coagi-los, eu não posso premiá-los, eu não posso prejudicá-los. Porque senão eu estou ferindo exatamente a laicidade do Estado, mesmo nas relações privadas, ok? Mesmo nas relações privadas, esse princípio da laicidade tem que ser respeitado.
e temos tido algumas situações delicadas em instituições e empresas públicas e privadas que têm sido condenadas por assédio moral religioso no ambiente de trabalho. Desta maneira, o que percebemos é que esse ministro necessariamente precisa ter um cuidado objetivo. Veja só essa pergunta agora provocante. O que caracteriza um voluntário religioso? Aí está um aspecto importantíssimo do exercício da fé. A lei do voluntariado é uma lei que trouxe ao Brasil uma perspectiva de organização de pessoas que têm a propensão de se doar tempo, doar talentos e se envolver com vários tipos de obras sociais. Essa é a Lei 9.608 de 98. Lei 9.608 de 98. E ela vai trabalhar com essa percepção do voluntariado. Só que a lei, ela traz uma perspectiva de que esse voluntário é o voluntário com relação a questões sociais, a questões assistenciais, a questões científicas, a questões culturais, a questões de mutualidade, entre outras. Ela não especifica atividades religiosas. Aí há uma vírgula importantíssima. Então, a inferência é que a lei do voluntariado não se aplica à entidade religiosa para efeito do exercício da fé. Ou seja, o termo de voluntário que a lei prevê se aplica para quaisquer outras instituições que se delimitem dentro das áreas que ela especifica. Como ela não especifica a área religiosa, ela não se aplica. Voluntário é aquele que presta um serviço, não recebe nada, nada é nada, não recebe passagem e alimentação. Se a sua instituição assistencial ou qualquer tenha a vertente dela paga alguma coisa a esse voluntário, ele não é voluntário. A lei é límpida. Voluntário é aquele que recebe tão somente reembolso de passagem e despesa de alimentação. Ele não pode receber mais nada. Por isso que ele não tem hora de chegar, ele não tem hora de sair, ele não tem compromisso com relação a ir hoje e voltar amanhã, ele não pode ser punido se ele não vier no dia seguinte. Ele não é subordinado no sentido específico, ele trabalha por projetos e etc. Então, esse voluntariado é para questão social, assistencial, científica, comunitária, de mutualidade, mas não de fé. Então, essa lei do voluntariado, a nosso modesto entender, vai dizer de maneira indireta que não há aplicabilidade da mesma para as igrejas, porque não trata de fé. E aí, então, nós temos uma outra figura também não prevista em lei, que a prática demonstrou, que é aquele chamado atuante da fé. É alguém que vai para a igreja e ele, então, ensina na escola bíblica dominical. Ele ensina no centro espírita, numa semana espírita de estudos espíritas. Ele ensina na sociedade muçulmana os ensinos do Alcorão. Ele vai ensinar na sinagoga a vertente da Torá. Ele ensina de que maneira a Bíblia Sagrada vai ser estudada. Ou ele ensaia grupos musicais, ou mesmo ele participa de atividades eventuais. Mas ele está ali num ato de fé. Então, não há que se falar em termos de voluntariado e nem voluntariado como a lei civil social trata. Do mesmo jeito que a lei trabalhista não se aplica a esse pastor, essa lei do voluntariado não vai se aplicar a ele, porque ele exerce a fé, ele e todos os religiosos. Então, ou seja, não há que ter uma documentação no sentido de resguardo voluntariado. Não, não, ele não é empregado, mas também não é voluntário, no sentido estrito da lei do voluntariado. Ele trabalha numa perspectiva de voluntariedade para o exercício da sua fé. Ele, enquanto exerce a fé, ele automaticamente ministra a si mesmo e a outros. E aí, então,
Pode a igreja fazer alguma ata? Não só pode, como deve. Algum documento? Escrever alguma coisa? Sim. Dos compromissos que a pessoa assumiu? Com certeza. Até porque, como disse ainda agora, é esse documento, é esta ata, é este escrito que vai ajudá-lo para efeito previdenciário, se for o caso, para efeito de trabalho comunitário, se for o caso, mas não serve como documento, porque esse exercício nem é voluntário, no sentido estrito da lei do voluntariado, e nem é trabalhador para ganhar salário ou coisa parecida. E é interessante esta perspectiva, porque a caracterização dela tem a ver justamente com esta ótica. Por quê? Esse espiritual é aquele que realiza culto, é aquele que faz a oferenda, é aquele que vai justamente fazer celebrações, ele aconselha, ele visita, ensina a doutrina, terá um sepultamento, quem é chamado? Esse espiritual, para dar atenção, cuidado, apacentar lá as pessoas, tratar delas espiritualmente, é esse líder. Daí a diferença de que ele não ser um trabalhador, ser um líder espiritual. Ou seja, e é interessante que o próprio Ministério do Trabalho tem essa caracterização, mostrando essa vertente voltada para aquele que exerce a fé de maneira interessante. Vale lembrar que em Portugal, na Europa, temos decisões judiciais e as mais relevantes tratam exatamente dessa inexistência. Do mesmo jeito que aqui, vale lembrar que a nossa tradição é romano-germânica, do mesmo jeito que a portuguesa da Península Ibérica, naturalmente, a tradição nossa funciona com essa perspectiva do direito escrito, do direito que vem, não é um direito consuetudinário, não, não, ao contrário, tem a ver justamente com essa percepção que nós temos da atuação do direito. E em Portugal, o assunto foi o judiciário. O judiciário também entendeu da inexistência de vínculo trabalhista entre o pastor e a igreja. Ou seja, não há que se falar em vinculação, não há que se falar em direitos, não há que se falar numa perspectiva em que a igreja tenha uma obrigação com esse pastor, com esse babalorixá, com esse ministro, com essa pessoa religiosa. Porque, a meu modesto sentir, a igreja tem responsabilidades com essa pessoa. Não legais, como coloquei claramente, não jurídicas, como a legislação nacional aponta, não judiciais, como o judiciário tem indicado. E é bom que assim seja, mas há responsabilidades morais. Essa pessoa, de alguma forma, deixou a atividade que exercia na vida e passou a dedicar a sua vida numa atividade religiosa. Essa pessoa possui família e, geralmente, a família acompanha nessa atividade religiosa. Essa pessoa, qualquer seja a sua visão religiosa, ela passa a se dedicar integralmente. Então, nada mais justo, nada mais ético, nada mais elegante, nada mais respeitoso que a igreja, que a sinagoga, que o centro espírita, que a mesquita muçulmana, que o templo católico trabalhe com isso. E se há um debate hoje no meio católico, é exatamente com relação ao sustento de quem se aposenta, de quem após fechar o seu templo. Vale lembrar que pelo Código Canônico, o ministro religioso, aos 70 anos, escreve a sua carta e entrega para Roma. E automaticamente se entende que o sumo sacerdote, que é o Papa, recebe e ela está aposentada, jubilada na expressão católico-romana. E aí? Há um debate muito grande com relação ao sustento dessas pessoas, que passam a ter da igreja um sustento mínimo. Mas muitas delas exerciam atividades outras que tinham uma outra formatação de sustento. E aí entendemos que, do mesmo jeito que lá nos espíritas, que talvez seja uma exceção, os espíritas têm entendido e divulgam que eles não recebem valores por propagar a fé. Então, eles são quase que a exceção nesse universo, já que não dedicam a vida no sentido integral.
exercem atividades enquanto propagam a sua fé e por isso não trabalham com essa ótica de sustento. São uma exceção no sistema praticamente. A Federação Espírita Brasileira, a FEB, lançou recentemente até um trabalho interessantíssimo, que foi um guia voltado para a gestão eclesiástica nesse sentido, de orientação voltada para essa percepção de não trabalhar com recurso financeiro de sustento para os seus líderes, já que são entendidos como líderes civis. Outras igrejas não, são sacerdotes, assim considerados. Então, sustentamos que a igreja precisa ter liberalidade, que a igreja precisa pensar nos seus ministros, nos seus obreiros, nos seus líderes religiosos, com relação à sua vida, à aposentadoria, ou seja, os benefícios sociais previdenciários e outros benefícios quaisquer. Lembro-me de um caso de um pastor que fazia o batismo na igreja evangélica, no Rio de Janeiro, e a pessoa, de maneira desavisada, levou-lhe o microfone. E esse microfone estava sem fio. Não era sem fio, perdão, era ligado na tomada. E ele estava dentro de um batistério. O batistério é uma espécie de um tanque que fica cheio d'água, onde a pessoa é imersa na água e aí simboliza o seu batismo. E lhe entregaram o microfone com o fio. E ele foi no momento exato que colocou a mão no microfone, eletrocutado. Fica no ar a pergunta, ele tem direito trabalhista? Não, ele não é empregado da igreja. Mas e a família dele, mulher e filhos, que perde o seu sustentador? Que perde a pessoa que mantém a família? Que perde o seu líder? Não merece desta igreja um cuidado, um resguardo? Se tiver feito a questão previdenciária, esta família estará guarnecida. Mas se não tiver feito, não caberá que essa igreja resguarde a família? Ou não caberá desta família algum tipo de ação de dano moral em função do ressarcimento da perda provocada por alguém da igreja, do seu líder? Essa questão é importante, porque estamos falando de uma família. Nada a ver com o direito do trabalho, e sim a ver com a perto do chefe da família. Por isso sustento, entendo, penso que a igreja deve pensar com muito carinho, com muito cuidado, em sustentar, em cuidar, em zelar com dignamente dos seus pastores, dos seus líderes, dos orixás, babalorixá, dos seus jabinos, dos seus sheiks, de todos aqueles que de uma forma ou de outra entregam suas vidas para cuidarem da visão religiosa nesse sentido. O cuidado que deve ter a igreja é quando há o desvirtuamento da função pastoral. Aí está um grande cuidado que deve ter a igreja nesse sentido. Ou seja, quando acontece esse desvirtuamento, aí a próxima pergunta vai nos fazer provocar e pensar no assunto. É pacífica a jurisprudência do pastor ser empregado da igreja? Sim, o Tribunal Superior do Trabalho tem decidido inúmeras vezes, em decisões reiteradas, que aquele que é ministro de confissão religiosa não é empregado. Decisões, muitas delas, seja em primeira instância, seja em segunda instância, seja do TST, assim tem orientado. Entretanto, há uma exceção, e exceção preocupante, ou seja, a jurisprudência é pacífica, muito pacífica, integralmente pacífica. Mas, recentemente, abriu-se uma porta muito grande, uma brecha, um precedente, como já começamos a chamar, inclusive, e foi o TST que deliberou, que pode sim uma igreja ter um pastor e esse pastor ser considerado como empregado. Pode sim. E aí trouxe preocupação para a comunidade jurídica, porque o TST, quando orientou isso, deixou claro quais são as prerrogativas, quais são as especificidades, o que, que caracteriza alguém que, em que pese ser pastor, ministro religioso, padre. Vai lembrar que já tivemos decisão que condenou a Igreja Católica a registrar a carteira e indenizar um coroinha, que provou que, apesar de ser coroinha no sentido religioso, era empregado pela sua atuação, o direito ao trabalho. Meu querido aluno, meu querido colega professor,
tem a questão do contrato realidade. Ele é um direito fático. Ou seja, dos princípios que regem o direito de trabalho, a primazia da realidade é fundamental. É o contrato realidade. Não são os documentos que dizem que alguém é ou não empregado. São os fatos que demonstram que alguém é empregado. Dessa forma, então, o TST vai e delimita. E diz assim, se o religioso se desviou da sua atuação religiosa e se transformou num gerente espiritual. Estranho isso, né? Mas é mais ou menos isso que o TST decidiu num voto liminar do ministro Ives Ganda Martins Filho, colocando desta forma, ele então se desviou da função eclesiástica, ele se transformou no empregado, ele tem hora de pegar, ele tem hora de sair, ele trabalha por metas, ele é remunerado em função do que ele arrecada na sua instituição, ele é um gerente espiritual, pouco importa a igreja em que ele esteja, a cobertura espiritual ou religiosa que ele esteja, ele é um gerente e se é um gerente deixou de ser um ministro religioso. Passou a ser empregado e, como tal, será tratado. A outra hipótese, segundo o TST, é se a igreja, a instituição, desvirtuou a sua atuação religiosa, passou a atuar com práticas, segundo o TST, mercantis, passou a atuar no mercado. E aí, essa mercantilização da fé também caracteriza que a igreja, em que pese ser igreja, deixou de atuar na relação com o seu ministro religioso como ministro, passou a tratá-lo como empregado. Nessas duas hipóteses, e são exceções, a igreja, então, tem a obrigação de registrar a carteira e indenizá-lo. E o TST, numa decisão interessantíssima, reconhece que o pastor tem vínculo com a igreja, sim, nessas duas exceções. É importante registrar que, como o nome já diz, exceção é exceção. Esta não é a regra geral. É exatamente pelo fato de ser exceção que ela tem que ser tratada como exceção. Ou seja, regra geral, pastor não é empregado da igreja. Por isso, é importante que a igreja se resguarde, sua liderança, para que não infrinja nenhuma nem outra exceção. E a jurisprudência pacífica e mansa, orientadora do TST, permanece muito clara de que o ministro religioso não é empregado, não pode e nem deve ser tratado como empregado. E não será remunerado como empregado. Mas, a meu sentir, e assim tenho orientado diversos lugares por onde temos passado, de que a igreja deve cuidar com carinho, com zelo, com cuidado do seu ministro religioso, qualquer seja a sua vertente religiosa. Dessa forma, nós percebemos claramente que há toda uma orientação jurisprudencial da igreja pessoa jurídica, da igreja que tem seus funcionários, e é importante registrar isso, ou seja, o fato da igreja ter lá o seu registro, o fato da igreja ser pessoa jurídica, dá direito a ela de ter empregado, sim, o secretário, o faxineiro, o zelador. Tem carteira assinada, sim, hora de chegar, hora de sair, e mesmo se não tiver carteira assinada, ele é empregado, de fato é, e aí está a importância do contrato realidade, nada a ver com o ministro religioso, estou falando agora da secretária da igreja, lá do centro espírita, lá do terreiro, a pessoa que prepara lá os trabalhos, etc., e ela não tem vínculo nenhum, ela abre a porta, fecha a porta, ela limpa o local, ela é um zelador, ela é empregada. E se é empregada, tem que ter registro como empregado, carteira assinada, recolher fundos de garantia, recolher a previdência social, todos os encargos sociais, controle de hora de chegada, controle de hora de saída. Há um trabalho que a CNBB fez, Conferência Nacional do Justiça do Brasil, muito interessante, um trabalho voltado à orientação de paróquias, exatamente para tomar cuidados com registro de carteira, entrega de RAIS, ou seja, toda a documentação pertinente aos empregados, e empregado é aquele que não está exercendo o munus, a fé religiosa, ele é até alguém que tem fé, mas ele não está ali exercendo a fé, ele é pedreiro, se ele é pedreiro,
tanto faz a fé que ele professa, ele é empregado. Ah, ele é carpinteiro, ele é empregado. Ele é secretário, ele é empregado. Ou a igreja contrata uma empresa e terceiriza, ok? Terceiriza, contrata terceiros para realizar essa sua atividade e faz um contrato civil, pessoa jurídica, ou ela contrata até uma outra empresa para atuar internamente, ou ela, então, literalmente terá que registrar a carteira de todos aqueles que, muitas das vezes, confundidos com voluntários. E temos muitos casos. Lembro aqui agora de um caso de uma igreja evangélica, onde a pessoa trabalhou na igreja de maneira voluntária. E sabe por quê? Interessante esse caso. A pessoa perdeu a sua casa numa grande chuva. Então, a igreja cedeu um pedaço do seu terreno para ela construir um puxadinho. A pessoa foi lá, construiu o puxadinho, agradeceu a igreja, agradeceu ao pastor e ficou lá. Depois de um ano, poxa, pastor, estou aqui morando e não pago nada, não posso varrer aqui para poder contribuir, participar. E ela era da igreja, o pastor. Ah, pode sim, vai nos ajudar. Para encurtar a história, foram 5 anos que ela fez isso. Quando ela deixou a igreja precisava crescer, construir, expandir. Ela, então, foi orientada a levar à justiça. Você tem direito. Não, eu não tenho, não. Não, você tem direito. E ela foi à justiça e ganhou a ação judicial, porque as pessoas viram ela abrir a igreja, viram ela fechar a igreja, viram ela limpar a igreja. Tudo isso exercendo a sua fé. Só que ela era empregada e não tinha registro. E a igreja foi condenada judicialmente e teve que trabalhar num bom acordo judicial para pagar aquela pessoa que lhe prestou um serviço, achando a igreja que ela era voluntária. Por isso, a colocação nossa de segurança jurídica de que a lei do voluntariado, pedindo vênia, máxima vênia, a quem pensa diferente, não se aplica à igreja, porque a própria lei, na sua lista exaustiva, e a lei do voluntariado não tem uma lista exemplificativa, não. É só olhar o artigo 1º. A sua lista é exaustiva. Ela delimita, ela orienta, ela direciona quais são as atividades. E lá não tem religiosa, não tem de fé, não tem de crença. E se não tem, eu não posso colocar. Então, muito cuidado com as pessoas que ajudam na sua entidade religiosa. Fiquem atentos para que elas possam atuar eventualmente, para que elas possam atuar como voluntários que atuam na sua fé, seja na EBD, seja ajudando no estacionamento, ou seja, aquelas pessoas que ajudam, vão domingo lá, participam, mas não estão lá diariamente, não estão lá constantemente, não são subordinadas, não recebem pagamento por isso e não estão lá prestando serviço só a Deus, não. Estão prestando serviço também a você, que está lá sentado no banco, e ela limpou o banco se sentar. Princípio da alteridade. Muito atento a isso. No encontro de hoje, nós vimos alguns temas importantes. Vimos que o empregador e o empregado têm interesses antagônicos, opostos. O sistema legal brasileiro não concede direito trabalhista a religiosos, quaisquer sejam suas confissões de fé. Daí a importância das igrejas estabelecerem em seus estatutos, em seus julgamentos, quais benefícios, como ela vai cuidar. As atividades e os seus exercícios têm que ser ligadas essencialmente à fé. Esse ministro religioso, ele tem que exercer a sua atividade direcionada para a fé. Na essência da instituição, o sustento deles tem que ser compromisso moral e ético das igrejas com essas pessoas, com esses líderes. Mas, se ficar comprovado que houve desvio de função e ele se tornou gerente espiritual, ou que houve desvio de finalidade eclesiástica com atuação de prática mercantil, essa igreja, essa ordem religiosa, esse centro espírita, essa mesquita muçulmana, essa sinagoga judaica, essa igreja evangélica, esse templo católico, esse espaço oriental, será penalizado como já direcionou e orientou e sinalizou a nossa jurisprudência. Isso como exceção. Por isso é importante mantermos a regra que a Carta Magna traz, que é do Estado laico. E sobre isso foi que falamos
nestes dias. Esperamos ter contribuído com você, com o seu aprendizado, com o seu crescimento, provocando você, pesquise, procure. Foi um prazer estar aqui, rogando a Deus que esteja contribuindo com o seu crescimento, com o seu aperfeiçoamento e que o estudo, a pesquisa no direito religioso traga para você uma vertente maior de vida em todas as confissões de fé, inclusive com relação aos ateus e agnósticos, porque esse país é um país laico, é um país onde há separação da igreja e do Estado, onde todos nós precisamos viver com respeito, mais que tolerância, uma convivência entre todos, para que o país continue a crescer e todos temos direito de professar, propagar e viver a fé de cada um de nós dentro do Estado Democrático de Direito. Foi um prazer, um abraço. Até a próxima. Ficou com dúvidas sobre o assunto? Então mande um e-mail para saberdireito@stf.jus.br. Você também pode estudar pelo nosso canal na internet. O site é tvjustiça.jus.br.